Um carro tomado de assalto foi localizado por policiais militares dentro de uma casa lá no Jardim Colombo. Um veículo Fusion que foi tomado de assalto a uma residência foi recuperado pela Polícia Militar na Rua do Atletismo, no Jardim Olímpico. Soldado César, o carro foi roubado a poucos quilômetros de onde ele foi localizado. É verdade, nós recebemos por via central uma denúncia que esse veículo estava escondido numa residência neste conjunto. Prontamente, juntamente com o soldado da Mata e o soldado Amorim, deslocamos até o endereço repassado pela central. Localizaram o carro, só que os bandidos, infelizmente, não foram encontrados.